nós precisamos correr o mais rápido possível atrás de opções para nossa área ofensiva, para que a gente possa suprir essa necessidade de, como você bem falou, de olhar para o banco e ter as opções necessárias para colocar, para manter o desenvolvimento, principalmente hoje, do Matheus e do próprio Juan. Depois que cansaram, a gente perdeu um pouquinho com a entrada dos meninos, que, principalmente o Aleph, por não ser um atacante de origem. Confesso que os atletas, eles me surpreenderam positivamente durante a semana. A assimilação daquilo que nós passamos para eles foi posta em prática durante os treinos, foi posta em prática hoje durante o jogo, mas eu também não posso deixar de enaltecer o trabalho do Ederson, que vinha sendo realizado aqui, porque ele trabalhou quase 70 dias, e 70 dias na frente de 5, é claro que o trabalho dele ia ter uma resposta maior, mas que os meninos tiveram, sim, uma assimilação muito rápida daquilo que foi pedido, tiveram, e conseguiram aplicar no jogo. Então, isso me dá um alento, me dá uma motivação a mais para saber que esse time pode evoluir em cima dos princípios de jogo que a gente acha necessário incluir. Eu cheguei aqui no início da semana, eu vi um grupo desacreditado, um grupo que foi muito achacoalhado, muito criticado, e hoje os meninos começaram a dar a volta por cima. Então, claro que precisa reforçar, precisa de algumas peças para que esse time ganhe em experiência, porque é um time muito novo, que ganhe em um pouquinho mais de qualidade, principalmente na frente, para definir as jogadas, mas que esse grupo vai fazer parte do processo de busca pelo título do paraibano, vai sim.